Meus caríssimos, minhas caríssimas seguidores dos programas do Mandombe University, mais uma vez desejo-vos boas-vindas ao programa do Mandombe University. Hoje teremos uma reflexão a fazer em volta de uma grande personalidade, em volta de uma personalidade africana que marcou a história do continente africano e do mundo inteiro. Na realidade, trata-se da personalidade do Papa Simon Kimbangu. Por que que pensamos falar do Papa Simon Kimbangu no dia de hoje? Todos nós sabemos que estamos no mês de outubro e o mês de outubro, no dia 12 de outubro, de 1921, foi o dia que Papa Simon Kimbangu rendeu a sua alma no hospital da prisão de Lubumbashi. São praticamente 69 anos que já passaram desde que Papa Simon Kimbangu deixou esse mundo dos vivos. É em volta desse evento, dessa situação que aconteceu há 69 anos, que vamos refletir relativamente à situação atual do continente africano. Como é do nosso conhecimento, Papa Simon Kimbangu desencadeou uma revolução que ele começou desde 1921, quando ele apresentou o seu projeto do renascimento africano moderno. Então, vou vos pedir para prestar atenção, para estarmos em sintonia e a fim de melhor abordar o tema que nós pretendemos desenvolver no dia de hoje. Na realidade, o tema é a reflexão e a contextualização da morte do Papa Simon Kimbangu no processo do desenvolvimento do continente africano. Meus caríssimos, mais uma vez, antes de começar, eu gostaria de fazer uma abordagem geral sobre a personalidade do Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu nasceu no dia 12 de setembro de 1887 e nos deixou no dia 12 de outubro de 1951. O período em que ele nasceu, em 1887, é um período de transição entre o fim da escravatura e o início da colonização. Geralmente, quando analisamos esse período e o surgimento do Papa Simon Kimbangu, no contexto bíblico, podemos nos referir à profecia, ou ao cumprimento da profecia do profeta Isaías, no livro do Isaías 19, onde o profeta Isaías apresenta a supremacia do continente africano através do Egito, mas também apresenta a queda do Egito e apresenta a situação desastrosa em que o Egito havia de passar e a humilhação que o Egito estaria submetido, e os choros que ele faz uma descrição profética da situação desastrosa em que o continente africano iria passar. Mas depois o profeta Isaías apresenta o surgimento de um redentor, alguém que viria para poder enxugar as lágrimas dos africanos. E Papa Simon Kimbangu, com seu nascimento, apresenta essas características. Só o fato de nascer nesse período de transição do fim da escravatura e o início
da colonização e a sua missão que ele vai assumir a partir de 1921 demonstra que realmente Papa Simão Kimbangu é uma entidade espetacular que merece uma atenção particular da parte dos africanos e da parte do mundo. Então, Papa Simão Kimbangu, em 1921, praticamente no dia 6 de abril, começou a sua atividade de consciencializar os africanos na perspectiva das independências, porque o continente africano se encontrava numa situação de dominação. E o período da dominação em que Papa Simão Kimbangu surge é o período central da colonização, que vai de 1921 até 1920 até 1950. Esse período central da colonização, segundo Basil Davidson, é o período em que os africanos se conformaram ao processo da dominação colonial. Então, é nesse período, em 1921, que Papa Simão Kimbangu surge para desencadear uma guerra contra o sistema colonial, mas uma guerra psicológica, uma guerra espiritual que lhe levou a desfazer o processo da colonização, mas no ponto de vista metafísico, no ponto de vista psicológico, no ponto de vista espiritual e no ponto de vista pedagógico. É assim que Papa Simão Kimbangu, dia 6 de abril, começou a sua missão curando a mamã Kyantondo. E depois de ter curado Mamã Kyantondo, a novidade se espalhou em toda aquela área, toda aquela zona, e as pessoas começaram a fluir e ter com Papa Simão Kimbangu, onde Papa Simão Kimbangu teve a possibilidade de transmitir a sua visão sobre as independências, de transmitir o seu projeto do renascimento africano moderno, onde Papa Simão Kimbangu consciencializou os africanos sobre a situação do desenvolvimento do continente africano. É nesse sentido que ele conseguiu congregar milhões e milhões de africanos que saíam do Congo Brazzaville, que saíam de Angola e iam em Kamba, a sua cidade onde ele nasceu. E as pessoas iam lá para receber a bênção e os ensinamentos do Papa Simão Kimbangu. Então, o processo de congregar milhões de africanos que tinham sede da palavra de encorajamento, da palavra de conforto, da palavra de consolação, mexeu praticamente o sistema colonial, desestabilizou o sistema colonial que levou os colonizadores a identificar ou a ver na ação de Papa Simão Kimbangu um ato muito perigoso relativamente ao sistema colonial. Então foi assim que se estabeleceu um mecanismo que levou o sistema colonial de desencadear uma guerra contra Papa Simão Kimbangu. Foi assim que no dia 6 de junho houve a primeira tentativa de detenção do Papa Simão Kimbangu. Essa tentativa não deu certo. Papa Simão Kimbangu se exilou em Banzansanda praticamente durante mais de 3 meses. E depois, no dia 10 de setembro de 1921, Papa Simão Kimbangu anunciou ao povo que o tempo tinha chegado para ele se livrar nas mãos do colonizador. Então foi assim que Papa Simão Kimbangu, no dia 10 de setembro de 1921, com o poder
da inspiração, poder do Espírito Santo, poder divino, Papa Simão Timbão apresentou, fez um discurso profético que até neste preciso momento continua a ser objeto de reflexão, objeto de estudo em universidades, institutos superiores, e também continua a ser, e também a nível do Mandombe University, o objeto do estudo para o desenvolvimento do continente africano. É nesse sentido que nós, analisando o discurso do Papa Simão Timbão de 1921, constatamos que naquele discurso o Papa Simão Timbão tinha apresentado o seu projeto do renascimento, o projeto do renascimento africano moderno. E nesse projeto do renascimento africano moderno, o elemento fundamental que ele apresentou foi o desencadeamento da guerra espiritual, a guerra metafísica, para desestabilizar o sistema espiritual colonial. Porque o sistema colonial, além de ser um sistema político, um sistema cultural, era também um sistema espiritual. A base da colonização era primeiro espiritual. Então, para que se desenvolvesse o processo da descolonização, era necessário que houvesse também uma força espiritual para desestabilizar o sistema colonial. E esse trabalho que Papa Simão Timão fez durante 30 anos, porque o sistema espiritual que os africanos utilizavam era o tipo de espiritualidade africano que se utilizava naquela altura, era um sistema muito fraco. A espiritualidade do tradicionalismo dos africanos não conseguiu aguentar de desfazer o sistema da dominação espiritual que o sistema colonial utilizava. Então, durante 30 anos, Papa Simão Timbão implementou ou ensinou uma nova tecnologia metafísica ou espiritual aos africanos para poder lançar o processo do renascimento africano moderno. Então, esse foi o primeiro passo. O segundo passo, Papa Simão Timbão, no seu discurso, anunciou o processo da igualdade racial, quando ele disse o branco tornasse a negro e o negro tornasse a branco. E nessa perspectiva, Papa Simão Timbão anunciou também que o seu nome seria submetido a um anonimato, que seria silenciado. E durante todo esse período, ele estaria num processo de humilhação, num processo de desprezo, mas ele tinha dito, no processo da guerra que ele tinha desencadeado, que a sua personalidade física estaria submetida a uma humilhação, mas a sua personalidade espiritual iria se engajar numa guerra espiritual contra o mundo das trevas que vieram colonizar o continente africano através do Ocidente. Essa é a expressão que Papa Simão Timbão utilizou para demonstrar realmente que o continente africano estava numa situação de guerra. E a independência é um problema de guerra espiritual. É essa guerra espiritual que Papa Simão Timbão desencadeou. E por último, Papa Simão Timbão fala das independências. Mas antes das independências viria um professor que havia de transmitir conhecimentos sobre a liderança espiritual, sobre a liderança política, sobre a liderança de todos os conhecimentos do renascimento africano moderno que havia de se transmitir aos africanos. É nesse sentido que Papa Simão Timbão falou de três tipos de independência que o continente africano havia de alcançar.
a independência espiritual, a independência científica e a independência política. São esses três tipos de independência que Papa Simão Timão tinha profetizado. Falando das independências, da independência política, Papa Simão Timão tinha dito: os primeiros presidentes que vão liderar o continente africano vão trabalhar, vão estar ao serviço dos colonizadores, que serão instrumentos que o colonizador vai utilizar para dar sequência do processo da colonização, apesar das independências políticas do continente africano. Papa Simão Timão já previa o sistema neocolonialista que havia de se implementar logo depois do processo das independências do continente africano. Então, é nesse sentido que Papa Simão Timão, falando das independências espiritual, Papa Simão Timão fazia menção da liberdade do culto, um culto genuinamente africano, mas que tinha características do renascimento africano moderno. É assim que em 1959 vimos a Igreja Quimbanística, que representa essa instituição que encarna o novo tipo de espiritualidade que os africanos podiam ter a fim de garantir o processo das independências. O quimbonismo se apresenta como esse tipo de independência, ou a natureza da independência espiritual que Papa Simão Timão tinha falado. E falando das independências científicas, Papa Simão Timão, depois de ter terminado a sua missão de 30 anos de guerra espiritual contra o sistema espiritual da colonização, Papa Simão Timão, mesmo depois de estar do outro lado da dimensão física, da dimensão espiritual, quando rendeu a sua alma, praticamente mais de 20 anos depois, Papa Simão Timão se manifestou a um jovem católico, o Abelardo Pai David, a quem ele revelou o Mandombe. Ele revelou o Mandombe ao Dr. ao Papa Abelardo, e revelando o Mandombe ao Papa Abelardo, na realidade estávamos perante o processo da inauguração da epistemologia africana, com uma filosofia do desenvolvimento e uma filosofia do renascimento africano moderno no contexto da ciência e da tecnologia, conforme nós podemos nos referir às obras de Leonardo da Vinci, que foi um símbolo do renascimento africano, do renascimento ocidental. Então, é nesse contexto que Papa Simão Timão apresentou o seu plano de trabalho, e nesse sentido que ele também cumpriu a sua parte, que era a parte mais difícil, que a parte praticamente da descolonização espiritual do continente africano. Porque sem a descolonização espiritual do continente africano, a África não iria alcançar as independências científicas e políticas. Agora, falando da morte do Papa Simão Timão no dia 12 de outubro de 1951, meus caríssimos papás e mamães, a morte do Papa Simão Timão tem um significado muito importante, mas muito importante mesmo, porque quando o Papa Simão Timão esteve preso durante 30 anos, que foi preso em 1921, e em 1951 Papa Simão Timão nos deixou. Mas alguns dias antes da sua morte,
foi encontrado muito cedo de manhã fora da sua cela. E lhe perguntaram, mas o que que se passa? A cela estava trancada. E Papa Simão Quimbaungo conseguiu sair da cela. E a partir daquele momento disse, a minha prisão terminou. Completei 30 anos, a minha prisão terminou, já não vou voltar mais na cela. Então houve pânico, porque o que ele falava é o que ele cumpria. É nesse sentido que, depois de algumas horas, começou a demonstrar sintomas de debilidade física. Então foi levado no hospital. Lá no hospital aconteceu muitas coisas. É uma longa história que está por ali. Então, em resumo, lá no hospital, Papa Simão Quimbaungo recebeu várias delegações, por exemplo, a delegação dos padres, queriam lhe batizar para mudar o seu discurso. Papa Simão Quimbaungo lhes deu um exercício, lhe disse, olha, eu estou de acordo para aceitar o que vocês estão querer fazer, um ato de batismo, tá bem? Mas eu vou vos dar uma prova. Me digam quando é que eu vou morrer, a hora e a data que eu vou morrer. Porque eu daqui a alguns dias eu vou deixar esse mundo. Mas se vocês me der a informação, me dizer que dia tal, a hora tal, porque eu sei quando é que vou deixar esse mundo. Então, a partir daquele momento, eu vou vos dizer para poder cumprir o que vocês pretendem. Então, se retiraram, foram refletir, pensar, e quando voltaram, disseram que, na realidade, não tinham essa capacidade de dizer quando é que Papa Simão Quimbaungo havia de nos deixar. Então, o Papa Simão Quimbaungo lhes mandou sair, e ficou com os soldados negros que estavam com ele, que cuidavam dele. Um dos soldados é o soldado Sacoabango. O soldado Sacoabango é que nos contou toda a história da morte do Papa Simão Quimbaungo no hospital de Elizabethville, ou Lubumbashi. E a partir daquele momento, os soldados acompanhando o Papa Simão Quimbaungo lhes mandou vir ou estar em volta dele, e Papa Simão Quimbaungo começou a lhes falar, lhes dizer sobre as independências, o que havia de acontecer no continente africano, como é que os brancos haviam de deixar o continente africano para voltar nas terras deles, e como é que os africanos haviam de assumir a liderança do continente africano. E por último lhes disse, o momento chegou, fisicamente eu vou deixar esse mundo, mas a minha personalidade espiritual vai continuar a lutar para que a África alcance a independência. Foi assim que ele lhes disse que eu vou morrer no dia 12 de setembro deste ano, em 1951. E às 15 horas eu vou render a minha alma. É nesse sentido que os soldados ficaram muito curiosos, ficaram muito entusiasmados, mas eles duvidavam, porque estava muito saudável e eles sabiam, conheciam a natureza misteriosa do Papa Simão Quimbaungo. Diziam que não, ele não vai morrer mesmo, não vai morrer. Mas como falou, com certeza ele vai mesmo cumprir, isso vai acontecer mesmo. É assim que quando chegaram naquele dia, no dia 12 de setembro, antes das 15 horas, constataram que Papa Simão Quimbaungo se colocou, sentou na cama e bateu 3 vezes na sua barriga e nos 2 lados da sua barriga, 3 vezes em cada lado, e depois rendeu a alma. É isso que aconteceu no dia
no dia 12 de outubro de 1921. Então, a partir daquele momento, a informação circulou como era uma entidade muito temida, muito misteriosa. A informação circulou e o poder colonial belga decidiu para que se fizesse autópsia, saber o que que ele tinha na barriga, como é que funcionava a personalidade de Papa Simão Timbaúba fisicamente. Então foi assim que eles se organizaram e fizeram a autópsia. A enfermeira Odete testemunhou o que aconteceu, uma belga que participou na autópsia. Eles ficaram muito admirados de constatar que quando abriram a barriga do Papa Simão Timbaúba, não encontraram nada. Não tinha intestino, estômago, pulmões, não tinha nada, absolutamente nada. Ficaram espantosos todos de constatar que um ser humano que andava, que fazia todas as necessidades fisiológicas, que tinha toda a fisiologia a funcionar, a anatomia do ser humano, do Papa Simão, a funcionar, e por último não encontraram nada na barriga do Papa Simão Timbaúba, era um fato espetacular. Mas disseram que essa autopsia não podia se divulgar no mundo inteiro, porque isso iria suscitar efeitos de supremacia da parte, efeito psicológico de supremacia da parte dos africanos. Então foi assim que silenciaram isso e pronto, a partir daquele momento inteiraram o Papa Simão Timbaúba na condição de ser um prisioneiro. Agora, qual é o sentido dessa morte? O primeiro ato, quando bateu três vezes em cada lado da sua barriga, era para fazer a sua, para momificar o seu corpo, porque desde aquela altura que Papa Simão Timbaúba fez isso, até neste preciso momento, o corpo do Papa Simão Timbaúba ainda está intacto em Kamba, porque foi exumado em 1960, fez a exumação e encontraram, 10 anos depois, o corpo do Papa Simão Timbaúba intacto, até neste preciso momento. Então, isso quer dizer que, meus caríssimos papás e mamães, eu gostaria de transmitir essa informação. Historicamente, é uma responsabilidade que a Universidade de Mandoma assume perante a humanidade para poder passar essa informação que muitos africanos não conhecem. Porque muitas vezes, de acordo à influência, à manipulação do sistema colonial, os africanos deixaram de respeitar a sua história. E eles acreditam na história que o dominador, que o colonizador nos apresenta. E a nossa própria história não é admitida. Então, por isso, nós assumimos a responsabilidade, alusivo ao dia de hoje, apresentarmos essa história. Agora, no contexto da espiritualidade, no contexto da espiritualidade do continente africano, meus caríssimos, a África se encontra dividida em três tipos de espiritualidade. A primeira espiritualidade é a espiritualidade tradicionalista, que é o tipo de espiritualidade dos nossos antepassados. Esse tipo de espiritualidade dos nossos antepassados teve o seu momento de supremacia, mas depois de termos
sido envolvidos no processo da colonização, meus caríssimos, o tipo de espiritualidade dos nossos antepassados foi a falência. O tipo de espiritualidade dos nossos antepassados demonstrou as suas debilidades, porque a colonização, a dominação do Ocidente para a África foi, antes de tudo, uma dominação espiritual. Então, a revolução da espiritualidade, da nossa espiritualidade, ou da nossa independência, deve necessariamente passar pela revolução cultural. É preciso purificarmos a nossa espiritualidade. Mas como é que funcionava? Qual é a essência da nossa espiritualidade? A essência da espiritualidade do tradicionalismo é, na realidade, o que nós chamamos a bruxaria, a feitiçaria. Essas práticas, porque na realidade, essas práticas requerem sacrifícios. Sacrifícios humanos. Então, por isso, a nossa espiritualidade não funcionava. Nós sabemos que da cultura africana a atividade da bruxaria existe e funciona, mas é uma atividade de espiritualidade muito, muito, muito baixa. Essa atividade espiritual tradicionalista é muito baixa mesmo, que não permite ao africano para se desenvolver. Qual é a desvantagem dessa espiritualidade tradicionalista africana? Essa a desvantagem está no fato de que é uma tecnologia espiritual que só funciona à noite. Só funciona à noite e não tem efeitos positivos de dia, só tem efeitos positivos à noite, para o benefício da pessoa que tem esse conhecimento, que estiver a fazer o mal à noite. E de dia, a mesma pessoa não tem nem sequer capacidade de implementar as mesmas tecnologias espirituais que ele tem feito à noite de dia. Por isso, de dia é pobre e à noite é rico. Essa é a incompatibilidade da realidade da filosofia espiritual tradicional do continente africano. É por isso, sendo um conhecimento muito baixo, um conhecimento espiritual muito baixo, ligado à negatividade, é preciso que o africano mude de paradigma espiritual. Tem que se mudar o paradigma espiritual, porque a colonização demonstrou que o tipo de espiritualidade dos nossos antepassados está ultrapassado, porque é um tipo de espiritualidade que não vai ajudar o africano a se desenvolver e a se engajar na luta ou na guerra em que o continente africano está envolvido. É nesse sentido que Papa Simão Kimbau nos apresenta uma nova espiritualidade, uma nova perspectiva da espiritualidade. E essa espiritualidade consiste em se despir de todas as práticas malignas, todas as práticas tradicionalistas que estão a manter o africano no atraso e na negatividade dos pensamentos. E a espiritualidade do programa do renascimento africano moderno é uma espiritualidade de purificação e da manifestação dos dons do Espírito Santo. É essa espiritualidade que Papa Simão Kimbau está a promover, está a desenvolver. Como é no nosso conhecimento, o mundo está em guerra.
Eu fui pesquisando sobre dois autores ou dois filósofos, dois pensadores, que o Michel Geoffroy. Michel Geoffroy é um francês que escreveu um livro muito interessante. O título do livro é La Nouvelle Guerre des Mondes, A Nova Guerra dos Mundos. E esse pensador, numa das passagens, ele disse que o mundo atual, o aspecto que eu queria focar é o mundo da dominação ocidental terminou. Ele que escreveu esse livro, há dias atrás que esse livro saiu, ele disse: o mundo da dominação ocidental terminou. Então, isso quer dizer que, na realidade, o processo da descolonização está em curso. E esse processo que Papa Simão Quirino tinha desencadeado desde 1921. E há efeitos que estão se manifestando. Como já estamos nessa fase da descolonização do continente africano, em todos os contextos, todos os aspectos, é preciso que haja consolidação da realidade ou do tipo de espiritualidade que o continente africano deve utilizar nesse processo da descolonização. Na realidade, eu gostaria de vos compartilhar convosco sobre o tipo de espiritualidade que Papa Simão Quirino está a recomendar. A base do tipo de espiritualidade que Papa Simão Quirino recomenda é o novo nascimento. É preciso nascer de novo. Nascendo de novo, aplicando o amor, respeitando as leis, os mandamentos, as leis divinas, e estarmos no processo proativo. Processo proativo, trabalhando para transformar o nosso meio ambiente. E na mesma perspectiva, temos também o professor Pugalá, que está fazendo um lindo trabalho, que escreveu sobre um livro intitulado A Geoestratégia Africana, onde ele demonstra que o continente africano deve estar ciente de que está num processo de guerra. Desde que tínhamos entrado no processo da colonização, a África estava envolvida no processo de uma guerra. E essa guerra é uma guerra que o sistema colonial organizou, e estamos envolvidos nesse processo. E quando um povo está envolvido numa guerra, o primeiro passo é estar ciente de que está dentro da guerra e saber quais são as armas que o nosso adversário utiliza para nos destabilizar, para nos manter, para nos dominar. E um dos aspectos que se foca, que eu tenho apresentado como primordial, é esse aspecto que Papa Simão Quirino já resolveu, que é a questão da espiritualidade. A questão da espiritualidade, é preciso sabermos que tipo de espiritualidade devemos utilizar para podermos sair dessa situação em que o continente africano se encontra. O tipo de espiritualidade que Papa Simão Quirino propõe é que nos levou no processo da independência espiritual, e a independência política e a independência científica. Quando falamos da independência científica, vejamos essa nobre obra que Papa Simão Quirino revelou ao Dr. Abelardo David em 1921, que ele levou em 2012
e ser coroado por quatro universidades como doutor honoris causa. É esse tipo de espiritualidade que dá esse tipo de frutos. Tipo de espiritualidade que Papa Simão de Mangue revelou, que dá esse tipo de frutos. Então, para concluirmos, vamos dizer que a morte de Papa Simão de Mangue marcou o fim de um processo e o início de um outro processo, porque a personalidade espiritual de Papa Simão de Mangue continua a atuar contra o sistema colonial. Nós, em 1960, terminou, porque 10 anos depois da morte de Papa Simão de Mangue, os ventos da independência começaram a soprar. E a partir de 1960, quase 85% dos países africanos alcançaram as independências. Mas depois das independências, os africanos não tiveram uma linha de pensamento da gestão das independências. Se envolveram mais em acordos secretos com os colonizadores. Aquilo que Simão Quimão, Papa Simão Quimão, tinha profetizado quando disse que os primeiros líderes africanos que vão alcançar a independência vão estar ao serviço dos seus colonizadores. É isso que aconteceu. Hoje em dia, mesmo na internet, podemos encontrar esses acordos secretos entre os líderes africanos e os ex-colonizadores. Isso quer dizer que a guerra ainda continua. A guerra da independência do continente africano ainda continua, e é preciso consolidar as metodologias de enfrentar essas guerras, sobretudo a questão da espiritualidade, que o continente africano deve utilizar para se livrar da dependência absoluta em que nós estamos submetidos. Então, o projeto do renascimento africano moderno que Papa Simão de Mangue implementou está em ação, e estamos a constatar os efeitos. Nós que estamos dentro do estudo dessa realidade do projeto do renascimento africano moderno que Papa Simão de Mangue está a desenvolver, estamos logo a constatar muitos efeitos, muitas realidades que demonstram que Papa Simão de Mangue ainda está a continuar a cumprir a sua missão, apesar de ter deixado esse corpo físico. Está a fazer a mesma coisa que ele fez com David, o apelado, quando ele revelou o mandome, enquanto que já não existia fisicamente. Até neste preciso momento, ele continua a trabalhar na mesma perspectiva. Por isso, meus caríssimos africanos, panafricanistas, eu vos convido para prestar uma atenção particular ao pensamento de Papa Simão de Mangue, ao projeto do renascimento africano moderno que a África está, que a Universidade de Mandombe está a desenvolver. E aproveito dessa oportunidade para apresentar as nossas condolências à família do governador do Uíz, que perdeu a sua vida na frente de combate e missão de serviço como governador da província do Uíz. Apresentamos as nossas condolências ao partido, apresentamos as nossas condolências ao povo do Uíz, apresentamos as nossas condolências ao governo angolano, e mais uma vez há necessidade de podermos refletir bastante sobre a situação a situação da espiritualidade dos líderes africanos, a situação espiritual da mentalidade de gestão da liderança
dos líderes africanos, porque antigamente os africanos, na tradição, para confiar a responsabilidade a alguém, havia uma iniciação, mas infelizmente essa iniciação está obsoleta, não funciona mais, está ultrapassado. É preciso criar novos caminhos ou novas escolas de formação, sobretudo a formação espiritual dos líderes africanos, para poder estar na altura de gerir certas situações metafísicas em que pode estar confrontados. Eu acho que a filosofia do Papa Simão Kimbangu vai nos valer muito para podermos enfrentar certas situações metafísicas que os líderes africanos têm enfrentado. Porque Papa Simão Kimbangu, desde 1921, já tinha declarado essa guerra espiritual. E todos que pretendem trabalhar em prol do desenvolvimento do continente africano deve estar na linha de pensamento do Papa Simão Kimbangu. Eu acredito que é preciso criar novas bases de iniciação, de formação, uma questão de educação, novo sistema educativo de liderança ou de formar os líderes que podem garantir a sustentabilidade metafísica da liderança de um líder africano. Isso é muito importante o que eu estou a dizer, porque é preciso que a África tenha consciência de que os tipos de espiritualidades que estamos a utilizar, quer de fora ocidental, quer tradicionalismo, já estão ultrapassados. Já estão ultrapassados e só vão atrasar o continente africano. Quer a bruxaria, que é baseada no ódio e na raiva de ver o desenvolvimento do outro. O africano bruxo tem medo do desenvolvimento do outro, devido do tipo de espiritualidade que ele desenvolve. Porque a espiritualidade da tradição africana só funciona à noite. E de dia, a pessoa empoeirada, que dormiu limpo e acordou empoeirado, praticamente tem inveja daquele que não tem a mesma prática à noite, mas que trabalha e é limpo de dia para poder trabalhar. Ele veja nele a inveja e o ódio nessa pessoa. É isso que faz com que o paradigma da espiritualidade tradicionalista do continente africano está cada vez mais fracas e está cada vez mais a demonstrar a fragilidade, a sua fragilidade no processo de desenvolvimento do continente africano. Para os que são muito inteligentes, vão logo perceber de que estou a falar e de quem estou a falar e em que universo eu estou me dirigir relativamente a essa informação que eu acabei de dar. Para hoje terminamos assim a nossa reflexão. Todos nós vamos render homenagem ao Papa Simão Kimbangu, que completou 69 anos desde que ele nos deixou, de 1951 até hoje, são 69 anos que ele completou desde que ele nos deixou, e a sua ação, o seu projeto ainda está de pé, e o seu projeto ainda está em ação no contexto da epistemologia, no contexto da ciência e da tecnologia que a Universidade de Mandombe está a desenvolver e está a divulgar no mundo inteiro. Essa realização só foi possível com as imagens do Papa Celso Sales, que tem sempre
acompanhado, que tem sempre estado por detrás das câmaras para poder fazer chegar as nossas mensagens nas vossas casas. Para hoje, a nossa reflexão terminou assim. Desejo-vos um bom dia e uma boa meditação. Obrigado.